Hoje foi celebrado o Dia de Corpus Christi. A celebração é marcada pelo tradicional tapete e pela procissão. Na catedral, fiéis se reuniram para rezar pelo corpo de Cristo. Não havia mais lugares nos bancos da catedral. Isso porque os fiéis encheram a igreja para participarem da missa e procissão de Corpus Christi. Todo ano eu venho, participo e eu acho que é uma das celebrações mais importantes do ano. A missa de Corpus Christi é uma das mais importantes celebrações da Igreja Católica. A festa acontece sempre 60 dias após o domingo de Páscoa e simboliza o corpo e sangue de Cristo presente pela Eucaristia. Esse é o dia que nós celebramos solenemente a festa do corpo e o sangue do Senhor. Jesus, antes na última ceia, antes de partir desse mundo, ele nos deixou um testamento, nos deixou um mandamento e nos deixou também sua presença para que nós pudéssemos fazer memória dela todos os dias. Nós o fazemos em toda a missa, mas a igreja, com o passar dos seus anos, ela também foi entendendo que era necessário, porque as pessoas às vezes esfriando a sua fé nesse sentido. Então nós damos essa catequese, mostrando para eles onde que está realmente o sentido da nossa vida. Um dos pontos mais altos da celebração foi o momento da procissão. Por volta de 5:30 da manhã, pessoas da comunidade se uniram para montar o tapete de Corpus Christi para a celebração que teve início às 9:30. Segundo o padre Reginaldo, a procissão lembra a caminhada do povo de Deus para a Terra Prometida, que foi alimentado com o maná no deserto. Jesus está presente no pão e no vinho consagrado. Então esse é o único dia do ano que a igreja sai com o Santíssimo na rua, dando esse testemunho tão bonito de fé. Nós acreditamos que Jesus está presente no pão e nós queremos fazer da nossa vida também um pão para a humanidade, servindo a humanidade. Por isso, a procissão hoje tem esse caráter, né? Mostrar que nós somos peregrinos e quem nos alimenta nesse caminho é Jesus, mas ao mesmo tempo dar-nos testemunho de que nós queremos ser para o mundo como Jesus foi, um pão para a humanidade. A caminhada foi realizada ao redor da igreja e durante o percurso, a procissão parou em 3 pontos para rezar e pedir bênçãos. Nós fazemos 3 paradas que são 3 bênçãos, justamente para mostrar que no caminho dessa vida, como peregrinos, Deus está sempre conosco, é uma pausa para o nosso descanso, é uma pausa para a gente refletir também. Então nessas paradas a gente faz uma pequena reflexão ou uma pequena oração como a gente foi feito. Nesta casa, todos os anos a família se une para esperar a procissão passar e receber bênçãos para a casa. Todo ano eles pedem e a gente monta para esperar o Santíssimo passar. Que, aliás, é uma honra muito grande, porque é um dia muito importante para a igreja, que é o dia que Jesus se doa a todos nós. E a gente fica muito feliz de participar dessa cerimônia, que é muito importante. De Santos para Guaxupé, o José aproveitou que está de passagem pela cidade para participar da celebração de Corpus Christi. Após a missa, ele dará início à sua peregrinação pelo caminho de Dom Inácio, a fim de pagar uma promessa após uma graça adquirida. Eu sou de Santos, né? E vim fazer agora o caminho do Dom Inácio, que é um ramal do caminho da fé. Eu já fiz o caminho da fé todo, né? E estava faltando fazer o ramal do Dom Inácio. E me chamou muita atenção a história do Dom Inácio. Os fiéis fizeram questão de acompanhar todo o percurso e terminar a missa com a bênção final dentro da catedral.